I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect you. Bom dia, bom dia, bom dia. Seja muito bem-vindo a mais um Saudável Pastor. Aqui nós vamos juntos, transformando a sua mente, transformando o seu corpo rumo à sua melhor versão. Essa semana nós estamos conversando sobre ser saudável. O que significa ser saudável para você? Ser saudável é simplesmente ser magro? Nós vimos que não. Ser saudável é o equilíbrio entre uma mente saudável e um corpo saudável. E eu abri uma enquete no Instagram perguntando o seguinte: fazer dieta é ser saudável? Para ser saudável, eu preciso fazer dieta? O que você acha? A maioria das pessoas acredita que para ser saudável tem que fazer dieta. Só que ao mesmo tempo elas associam dieta a sofrimento. Dieta, privação da vida, privação de comida, ao sofrimento intenso. Não posso fazer nada, não posso sair, não posso comer, não posso beber. Muitas pessoas associam ser saudável, ter que fazer dieta. Mas importante, o que é fazer dieta para você? Muitas pessoas quando falam dieta, pensa já nessa palavrinha, já entra em desespero, começa a sofrer, não posso fazer mais nada, não posso comer, vou ter que passar fome. Será que é isso? Ser saudável é passar fome? Ser saudável é sofrer? Não. Não é por aí, mas hoje a gente vai transformar esse pensamento, porque não é preciso fazer dieta para ser saudável. Ser saudável é sobre você se alimentar bem, você ter uma alimentação balanceada, ter uma alimentação mais natural possível. Lembra do nosso lema? Descascar ao invés de desembrulhar. Então, ó, ser saudável é ter uma alimentação saudável. Sabe o que a gente vai falar a partir de hoje? A partir de hoje você não faz mais dieta. Eu não faço dieta. Sabe o que eu faço? Eu vivo uma vida saudável. Eu vivo uma vida saudável. Você pode viver uma vida saudável e ser saudável sem fazer dieta. Muda, não muda? Muda o sentimento? Muda o pensamento? Se mudou o sentimento, o pensamento vai mudar seus comportamentos. Sua alimentação vai melhorar e você vai junto transformar o seu corpo. Chegamos àquela parte que a gente ama no nosso programa, a hora de movimentar o corpo. Porque ser saudável é estar em movimento, é movimentar o seu corpo. Você tem capacidade de produzir energia no seu corpo. Movimenta todos os programas. A gente vai ter um educador físico preparando um treino especialmente pra gente. E eu tô aqui, vou treinar com você. Então, ó, nosso treino hoje foi elaborado pela minha xará, a Suelen Becoqueio. Esse mês ela vai estar com a gente preparando os nossos treinos. Vai ser uma tabata, o mesmo estilo que a gente fez na terça-feira. Ó, 20 segundos trabalhando, 10 descansando. 20 trabalhando, 10 descansando. Vamos ver qual que vão ser os exercícios. Vai ser o corpo inteiro. Ela sugeriu o seguinte: a gente usar duas garrafinhas de água para trabalhar a parte superior. Então vão ser 20 segundos, ó, joelho alto. Acabou os 20 segundos, a gente vai fazer, ó, agachamento aqui, ó. Foram esses 20 segundos, a gente vai fazer abdominal. O abdominal dessa vez é assim, ó. E depois, descansou 20, vamos pegar a garrafinha de água. A gente vai fazer aqui, ó, ó. Fechou? Pegou? Então faz o seguinte, pega a sua garrafinha de água, que vai ser daquele jeito. Quando a gente começar, a gente não para. Vamos até o fim com energia. Combinado? Pega a sua garrafinha de água. Ó, a gente já tá aqui. Pega uma garrafinha pra você usar de peso, se você não tiver peso em casa. Garrafinha de água, o que você quiser. Vamos lá. Vai começar, hein? Prepara. Vamos.
Vamos aquele seu corpo, vai, movimento. Segura o seu ritmo. Vamos. Boa. Prepara que vai ser agachamento. Boa! Vamos! O seu ritmo, não precisa correr. Movimenta. Rest. Sente seu corpo. Abdominal. Abaixo. Pode ficar com a perna assim. Boa, vamos. Desiste não. Segura o seu tempo. Prepara, abdômen. Boa.
Segura. Não desiste. Rest. Fechamento, vamos. Mais um, hein? Só mais um. Aguenta aí. Respira. Bebe uma água. Respira, bebe uma água. E a gente vai fazer mais um bloco. Bora. Do começo, hein? Let's go. Garrafinha.
Vamos lá, prepara. Muito bom. Conecta. Conecta com você. Conecta com seu corpo. Respira. Muito bom, muito bom. Esse foi o nosso movimento hoje. Essa foi a fabricação de energia que você fez no seu corpo. Então, ó, lembra, terça e quinta, 9:30, repito, quarta e sexta, mesmo horário, 9:30 da manhã. Vamos juntinhos, transforme-se. A nossa super dica de nutrição de hoje veio da pergunta de uma seguidora. Pode comer arroz e feijão? Hoje muito se fala em uma alimentação sem carboidratos, que não se pode comer nem arroz e feijão. Será? Vamos pensar um pouquinho. O arroz e o feijão são alimentos muito nutritivos e eles são a base da alimentação brasileira. Então, vamos rever? Arroz e feijão é nutritivo, faz bem para sua saúde. O que engorda ou não engorda vai ser a quantidade. Porque a gente tem que pensar uma coisa, os alimentos saudáveis também têm calorias, são carboidratos saudáveis, fazem bem à sua saúde, mas tem que ser adequado ao seu objetivo. Então, ó, importante para saber a quantidade que você precisa comer de arroz e feijão, conversa conosco. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying. TVCarioca.net, entretenimento ao máximo.